Salve, salve, galerinha. É isso aí. Estamos aqui, ó, na Central Rodoviária São Bento, aqui em Ribeirão, né, Samuquinha? Já conhecemos tudo. Tá legal aí, ó. Vocês vão ver algumas imagens aí. O vídeo da viagem, né, que vocês já devem ter acompanhado aí um pouquinho. E vamos que vamos. Rodoviário São Bento é o que liga aqui Ribeirão Preto, né, Samuquinha? Valeu, um abraço aí, o nosso amigo Antônio, a Carol que está aqui com a gente, né? Todos aqui do rodoviário que recebeu a gente super bem, né, Samuquinha? Valeu, um abraço a todos. Galera, tá vindo aqui, tá vindo o carrão, Samuquinha. É Uberlândia a Ribeirão Preto, às 9 horas, Samuquinha. Rodoviário São Bento. Olha lá, é o nosso amigo Cleuber no comando da nave aqui, Samuquinha. Rodoviário São Bento. Inédito a viajona aqui para Ribeirão Preto, hein? Olha a nave aqui, galera, ó. Carro especial aqui, hein? No Aviões e Ônibus. Que show, hein?
Aí sim, hein? Vamos lá. Novidade aqui, ó. Vamos ver. Abre aí, pai. Galera, olha que bonita. Abre outra aí, chama aqui, ó. Aí, galera, pra vocês que nunca viu um ônibus de dois banheiros, é a primeira vez que vejo, hein? Que bonita, hein? Rosa e azul. Que legal. Carro está. Esse carro aqui que estão para venda, né, Samuca? Tá novinho aqui, as poltronas, tudo conservado. Você vê? Aí, ó. Essa aqui que já é outro. Ó, o banheiro azul também, hein, Samuca? O Samuca aí, ó, apresentando aí o Mil, né? O Versátil Gold, né? Bonito. We'll be right back.
Aquele lá. Uhum. O chão tá alto. É. Essa parte que as meninas fazem, fez um tempo. Uhum. Os fios passam pretinho, cera. Passa de organização. Sim. Repõe a quantidade de água. Volvo B460R, esse tem pressão, hein? 23010, 23020 e o 23040. Top, hein? É isso aí, galerinha. Depois da visita sensacional aqui na sede da Viação São Bento aqui em Ribeirão Preto, estamos retornando. Quero agradecer aqui a Carol, né, que acompanhou a gente aqui. É, o nosso amigo o Antônio Márcio Samanquinha. E o José, nosso amigo José Vigílio. Alô, José Vigílio, um abraço pra você também, viu? Um abraço pra vocês aí do Rodoviário São Bento, hein? Obrigadão aqui na recepção aqui a família Aviões e Ônibus. Cinho aqui, sabe o que? Olha o meu amigo Cinho Games. Olha lá. Aí sim, hein? Oh, o Cinho tá ali, hein, sabe? Olha o cometão. Olha o buscazão. Olha o buscazão aqui, ó. É, aí sim, hein? Olha aqui o Ribeirão. Chegou na rodoviária. Alimentação aqui. Inédito, hein? Gostaria de lembrar a todos da obrigatoriedade do uso do cinto de segurança, tá? Então,
Então vamos colocar o cinto, então vamos tirar quando chegar no local de destino, tá certo? Aqui em cima temos a ladeirinha no final do corredor com água, tá certo? Dentro do bagageiro, no interior, temos tomadas lá na parte de trás do veículo. E nas poltronas de vocês, tomadas USB, tá bom? Aqui em cima são 8 saídas de emergência, localizadas nos alçapões do teto, laterais com os adesivos e luminosos em vermelho. A previsão de chegada em Uberaba é entre 6h15 e 6h40 da noite. Uberlândia, a previsão de chegada é 8h40 da noite. Para quem vai seguir para Uberlândia, teremos uma conferência que é obrigatoriedade da empresa. Pessoal que vai seguir para Uberlândia, documento em mão, feita a conferência, seguindo viagem, tá ok? No mais, boa viagem a todos e vamos com Deus. Obrigado. É, apresentação aí do Ronaldo, o nosso motorista até São Leque da Barra. O carro tá indo até Uberlândia. É o 23010, é o prefixo dessa nave aqui. Assim saímos do terminal. Olha o RR. E o Samuquinha só curtindo ali os ônibus aqui na rodoviária. Olha o RR, vai embarcar. Finalizar aqui a nossa viagem aqui, ó, no grau. We'll be right back.
Ronaldo acelera no carro, Ribeirão Preto a Uberlândia, hein? Viemos nessa nave aqui, ó. Carro que saiu às 15h30 de Ribeirão Preto. Rodoviário São Bento. Valeu, Ronaldo. Aí, ó. Que legal, hein? Valeu, Rodoviário São Bento. Valeu, meu amigo Antônio Márcio, um abraço pra você, viu? Valeu, Carol. Bateu certo ali, aí sim, hein? Abração para o José Vigílio também, um abração pra vocês, viu? Obrigado pela recepção aí na sede do Rodoviário São Bento. Valeu, um abraço a todos. We'll be right back.